princípio, tivesse a função de proteger a raça contra o clima inóspito e contra mordidas de suas presas. Isso mesmo, querida. Isso, deixa uma marca do bumbum ali. Está ótimo. A pelagem do terrier escocês cai pouco, ajudando a manter a casa limpa e evitando bolas de pelo no Piste Resistance de nós. Temos marcas do bumbum, da cauda, das patas, do pelo. A pintura que ela faz é um pouco diferente dos outros cachorros que eu já vi por aí, porque os pés dela são peludos e criam pequenas faixas, pingos e manchas. Eu vou pôr o verde do outro lado. Depois que ela já pintou uma parte da tela, às vezes voltamos e adicionamos uma terceira cor. Minha nossa, ela está com uma grande mancha no traseiro. Vem, vamos. Muito bem, isso mesmo. A pelagem dupla do terrier escocês, áspera por cima e macia e espessa por baixo, faz nós absorver uma grande quantidade de tinta. Muito bem, vamos dar esta aqui por encerrada. Muito bem, Norte, agora está na hora do banho. Vem, é como lavar um pincel sujo. Seu pelo retém muita tinta. Dizem que não há preço que pague uma bela obra de arte. Mas você pode pôr um preço na aparência do artista. Um terrier escocês deve ser penteado semanalmente e seus pelos devem ser aparados pelo menos duas vezes por ano. E Bettina é uma profissional do ramo. Ela é penteada depois do banho. Para ficar apresentável outra vez. Prontinho, muito bem. Que linda. Agora é hora de dar uma olhada no que você fez. Vamos ver se você gosta da sua pintura. Vamos lá, Nocho. Veja o que você fez. Muito bem, o que acha, hã? Um verdadeiro artista nunca está satisfeito. O próximo passo é tirar uma foto do trabalho com uma câmera digital e colocá-la no site da internet para que as pessoas possam apreciar e depois, quem sabe, alguém se interesse em comprar o quadro. Essa é a página da Nocho na web, as expressões patísticas de Nocho. O sucesso de Nocho ajuda a Bettina a cuidar de terriers escoceses menos sortudos. Mas com ou sem venda das pinturas, ela considera que as obras de artista têm um valor inestimável. Vamos, meninos, está na hora de ir. Estes terriers adoram uma boa disputa. Mas como no rugby, se um desses jogadores quiser avançar, ele terá que vencer alguns obstáculos. Diamond, vem! Diamond, de 6 anos, é uma atleta de agility, mas sofre de uma disfunção congênita conhecida como cãibra do terrier escocês. Ainda que ela tenha isso regularmente, eu continuo acreditando que ela não se acostumou com a sensação. Com a cãibra, as mensagens cerebrais são distorcidas no caminho para os músculos. Algumas vezes, Diamond não consegue andar, que dirá correr e pular. A doença se manifesta entre os 6 meses e 1 ano. Provavelmente ela apresentou os sintomas nesse período e eu nunca percebi. Sabe, os filhotes tropeçam e caem e você pensa, ah, que filhote desajeitado, ele não sabe como lidar com as pernas. Mas, como toda boa mãe, Kelly Berrelli aprendeu a reconhecer os sinais. Eu sei dizer quando as cãibras estão para começar. Olho nas pernas de trás, ela começa a andar como um ganso. Mas, na verdade, o melhor indicador é a cauda. A cauda de um terrier escocês funciona como um termômetro sobre o que eles estão sentindo. A maior parte do tempo ela está para cima. A cauda dela se arqueia e ela a coloca entre as pernas. E quando a cãibra fica mais intensa, seu dorso arqueia ainda mais até ela não conseguir se mover. Você consegue ver pela cara que ela faz, que ela não está feliz com o que está acontecendo com seu corpo. Seus olhos parecem saltar da órbita. Ela ofega muito. As orelhas ficam para trás. Ela realmente se sente desconfortável. Não há dúvidas de que é desagradável, mas não existem evidências de que as cãibras provoquem dor. O que se sabe é que elas são provocadas por qualquer tipo de estresse, da felicidade ao excitamento e até devido ao medo. Eu tento evitar que ela passe por situações estressantes. Quando chego do trabalho, eu dou um oi bem rápido, quase que sussurrando. Não coloco emoção nisso para que seja uma situação sem estresse. E depois de episódios como o que aconteceu hoje, eu vou tentar marcar uma consulta com a doutora Woods e marcar uma sessão de acupuntura. Vem, Kate. Vem, Daine. Vamos sair. Vamos ver a doutora Woods. Já que as cãibras são causadas pelo estresse, a medicina veterinária tradicional oferece ajuda através da prescrição de calmantes como o Valium. Muito bem, Daine. Infelizmente, em doses elevadas, o Valium afeta o fígado. Oi, tudo bem? Como vai? Bem. Bom dia. Com a acupuntura, são liberadas endorfinas que relaxam e diminuem o estresse. Vem aqui. Muito bem. Pronto, isso.
Olá, Jaime. Oi, querida. E aí, como está se sentindo hoje? Apesar do episódio de hoje, a doutora Penwoods vem notando progressos em Diamond com o passar do tempo. Parece que a acupuntura funcionou bem neste cachorro. O relaxamento e a melhora pelo jeito influenciaram o resto do quadro da doença. Outras coisas que, no passado, poderiam ter detonado um forte ataque. Ela parece estar lidando melhor com essas situações estressantes. Muito bom. Vamos lá, vamos começar com a agulha em cima. É um ponto que ajuda a relaxar o paciente. A acupuntura oferece a solução mais segura a longo prazo para esse cachorro de 6 anos. E este ponto aqui está relacionado ao sistema imunológico e aos músculos. Diamond ainda tem muito para viver. É fácil encontrar um terrier escocês com 14 anos. Com certeza isso tem ajudado. Às vezes vamos embora e ela está toda animada, volta correndo para casa, como um filhote de novo. Parece que Diamond está totalmente tranquila. É, ela está tão relaxada agora que nós podemos ajudá-la a se levantar. Antes, nas primeiras sessões, só de colocar as mãos, ela pulava e ficava dura como uma pedra. Kelly já marcou a próxima sessão. Muito obrigada. Prazer em vê-la. Até a semana que vem. Combinado. Mas vamos torcer para que o bem-estar de Diamond dure bastante, para que ela tenha menos cãibras. Você é maravilhosa, está se sentindo ótima. Obrigada, tchau, tchau. Vem, Diamond. Muito bem. Que alegria, o que você viu? A aparência elegante dos terriers escoceses é uma marca registrada. Há muito usado em logotipos e anúncios. Na verdade, durante a Grande Depressão, o terrier escocês foi mais retratado nas artes do que qualquer outra raça. Só que o sucesso do terrier escocês não está limitado aos bibelôs. Um cão da raça alcançou a fama nas páginas de humor. Esse é Macduff, o astro de Criando Duncan. Encantado em conhecê-lo. Não sei se vocês conseguem notar a semelhança, mas se virem este homem, não se aproximem. Ele está armado com um caderno de desenho. E com um terrier escocês. Recentemente, o cartunista Chris Brown ficou famoso com sua série Criando Duncan, inspirada em seu cão. Temos Adele, inspirada em minha esposa, Carol Adele, o paizão, inspirado em mim mesmo, e entre eles, a cola que mantém o casamento funcionando, que é esta criança peluda, Duncan. O segredo do sucesso, como explicou o cartunista do Snoopy, Charles Schultz, é desenhar o que você ama. O senhor Schultz se estremeceu quando ouviu que eu tinha ideia de fazer uma história em quadrinhos de ficção científica e disse: você não tem nada que esteja mais próximo do seu coração? Alguma coisa que você ame e sobre a qual queira escrever? Imediatamente pensei no meu cachorro e minha esposa, mas não nessa ordem. Eu gosto de imaginar o paizão como o homem vivo mais sexy do mundo dentro da sua categoria de peso. A jovem tirinha também tem provado ser de peso e está sendo publicada em mais de 65 jornais. É sobre um casal que está criando um cachorro como se fosse o filho que eles nunca tiveram. E o que exatamente torna a Macduff tão inspirador? É a autenticidade típica, é claro, de um terrier escocês. Tenho uma tendência para fazer o rosto dele muito contudo, por isso tento corrigir isso. Fazer um pouco mais quadrado. Então, às vezes preciso chamar Macduff e pedir para ele posar para mim. Porque às vezes eu esqueço como seu bigode e sua barba são e eu tenho que acertar, porque alguém, em algum lugar, vai perceber se ele não estiver parecido com o terrier escocês. É, que um terrier escocês...